Nesta quarta-feira, combates intensos eclodiram em Damasco, na Síria. Os rebeldes sírios fizeram nesta quarta-feira uma ofensiva coordenada em toda a Síria contra as tropas aliadas ao ditador Bashar Assad. Uma das ações foi um atentado na cidade de Palmira, que deixou pelo menos 12 mortos. Dois carros-bomba foram detonados ao mesmo tempo em frente ao prédio do governo. Os mortos eram das forças de segurança. Outros 20 agentes ficaram feridos na ação. Ainda não há informações sobre a autoria da ação, embora a principal suspeita seja uma organização vinculada à Al-Qaeda. As informações não podem ser confirmadas de forma independente devido às restrições impostas pelo regime sírio à entrada de jornalistas e organizações internacionais.